Mas falando de esporte, o Vila Nova venceu mais um jogo e agora entrou no G4 da Série B. Eu vou chamar o Humberto Castro porque esse jogo foi com emoção. Gol no último minuto, Humberto. Exatamente, Renato. Aos 49, quando a torcida do Vila já estava deixando o Onésio Brasileiro Varenga, Vila Nova chegou ao gol da vitória com Henrique Almeida, repetindo o que ele fez no jogo anterior, né, contra o Operário, também marcando nos acréscimos, e um gol muito parecido, né? Até a gente vai mostrar isso também nos melhores momentos da partida. O Vila ganhou 2-1 do Novo Horizontino, time paulista, time também que briga pelo acesso, chegou a 9 pontos e momentaneamente está no G4, é o quarto colocado. Mas a rodada vai ser concluída hoje, tem vários jogos e o Vila provavelmente vai perder essa condição de estar no G4. Mas só de chegar a 9 pontos, de manter 100% de aproveitamento em casa com 3 vitórias, já é uma campanha satisfatória neste início de competição. Confira então como foi esta vitória do Vila Nova. Um gol de placa do Vila Nova. Toneladas de mantimentos arrecadados para as vítimas das enchentes no Rio Grande do Sul. Jogo contra o Novo Horizontino, que marcou o encontro dos ex-colorados Renato, Donato e Neto Pessoa. Quando o jogo começou, Vagninho de cabeça deu o primeiro susto, bola à esquerda de Denis Júnior. Depois da cobrança de falta, Renato testou para fora, em outro lance perigoso. Paulo Vitor mandou para o gol. Denis Júnior defendeu parcialmente e no bate-rebate a bola foi afastada. Elias arriscou com desvio na zaga paulista. Foi o primeiro chute a gol do Vila aos 24 minutos. Já na segunda etapa, Alisson ajeitou. Igor Torres mandou no camarote. Juan Christian bateu para a área. Ninguém chegou na bola. Depois do escanteio, Eric desviou raspando a trave de Jordi. Luciano Naninho cobrou falta. Danilo Barcelos cabeceou contra o patrimônio. E fez o gol do Vila. Gol contra de Danilo Barcelos, colocando o Tigrão na frente, diante do Novo Horizontino, que chegou ao gol de empate após lançamento para Neto Pessoa. James escorregou e na batida da bola, Luca desviou tirando de Denis Júnior. Tudo igual no Oba. Luca saiu do banco de reservas para empatar a partida 1-1. Mas nos acréscimos, escanteio cobrado, Apodi desviou e Henrique Almeida com o peito colocou lá dentro. Contra o Operário, foi do mesmo jeito. Predestinado Henrique Almeida, nunca criticado. Vila Nova 2, Novo Horizontino 1. Resultado final no Onésio Brasileiro Varenga. O Vila, portanto, se reabilita, né, já que havia perdido para o América lá em Minas na semana passada. Também se reabilita porque acabou perdendo no tempo normal para o Cuiabá, volta a vencer, portanto, nesta temporada e dentro do Campeonato Brasileiro. Pois é, Humberto, e agora, como é que fica a agenda dos times goianos? Hoje tem um jogo que todo mundo vai acompanhar, que é do Goiás, contra o Paysandu, lá em Belém, na Curuzu, 9:30 da noite. O Goiás que defende aí a possibilidade de chegar à liderança, defende, claro, a permanência no G4, mas também a possibilidade de chegar à liderança. Para isso, tem que vencer o Paysandu, que é o penúltimo colocado. O Vila volta a campo na sexta em Maceió contra o CRB e no sábado o Atlético joga contra o Vitória lá em Salvador. Renato! Humberto, obrigado pela sua participação e até a próxima, viu? Valeu, até a próxima!